esquerda, valeu? Tem 400 metros. Vira à esquerda, valeu? Em 200 metros. Vira à esquerda, valeu? Vira à esquerda, valeu? Em 800 metros. Vira à direita. Em 200 metros. Vira à direita. Vira à direita. Vira à direita. Em 800 metros. Vai ficando à direita. Não esquece. Em 200 metros. Vai ficando à direita. Não esquece. Em 800 metros. Vira à esquerda, valeu? Em 200 metros. Vira à esquerda, valeu? Vira à esquerda, valeu? Suavemente falando, chegamos. Logo mais é nóis.